E aí, rapaziada, beleza? Estamos começando mais um vídeo no Rebaixados Elite Brasil. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, que a gente todo dia tem vídeo. E também, rapaziada, seguindo lá no Instagram, que o link está na descrição. E o que a gente vai fazer hoje? Bom, qual o jogo que vocês gostam de jogar mais, se é o Rebaixados Elite Brasil? E qual o celular que vocês utilizam? Utiliza aqui o S10 e roda tranquilo. Qual seria o seu? Deixa nos comentários. Também é muito importante vocês comentarem, porque assim eu consigo trazer o conteúdo que vocês querem, beleza? Ah, Johnny, eu quero o carro disso, disso e aquilo. Deixa nos comentários, a gente vai lendo e vai trazendo ao decorrer da semana para vocês, beleza? E o que a gente vai fazer hoje? Bom, hoje vamos lá na concessionária, já está encomendado já o nosso Palio. A gente vai lá, vamos pegar o nosso novo Palio, vamos equipar, vamos pegar uma carretinha de som também, vamos equipar e vamos ligar. Vamos ver como que isso vai ficar, então assiste esse vídeo aí até o final, beleza? Já estamos aqui, rapaziada, caminho já da concessionária, bom que aqui pertinho do lado... É, logo menos vai ter novas atualizações do jogo, hein? Vamos ver se vai sair ainda pra janeiro ainda ou se vai ficar pra fevereiro, né? Vamos ver como é que é. Qual atualizações que vocês estão aguardando mais? Também deixa nos comentários do vídeo, beleza? Ó, chegamos aqui na concessionária. Vamos dar uma procurada no nosso Palio. Nosso Palio seria aquele ali, ó. Quer ver, ó? Deixa eu ver. Já acho que já tá o reservado. Aqui, ó, o nosso aqui, rapaziada, ó. Já está reservado, ó. Tá vendo, ó? Piscando, tudo certo, tudo ok, motor, vamos dar uma averiguada aqui como é que tá o carro. Ó, o motor tá ok, por dentro também tá ok também, ó, estou falando tudo... É carro zero, rapaziada, ó. Porta-mala também tá ok, ó, tá vendo? É novinho, mano. Se vocês quiserem mais vídeo com os carros que tá aqui na concessionária, deixa nos comentários, ó. Tem esse aqui de estoque, esse aqui é de estoque, ó. Só que esse aqui a roda é preta, ó, tá vendo? O nosso já é mais completo, o nosso já vem já até o jogo de roda, tá vendo, ó? Parece que tá até rebaixado esse carro já, mano, de fábrica, tá vendo? Então a gente vai fazer o seguinte, mano, vamos baixar aqui as portas, vamos fechar todas as portas, vamos abrir o vidro delas, ó, tá vendo? Abrindo o vidro, que eu acho que fica bem mais legal, e aí fechar agora o capô, mano, aí beleza, ó. É, rapaziada, ó, nosso carro 000 bala, hein? Vamos entrar aqui agora no carro, ó, já vi até o tanque parece que vem cheio, hein? Vamos lá desligar aqui o alerta, vou deixar só os milha ligado. E a gente vai fazer o seguinte, mano, eu acho que eu vou colocar, vou abastecer com esse carro. Olha, mano, desce até a escada, velho. Vamos abastecer ele, aí a gente vai buscar a carretinha que tá, acho que tá ali perto da favela. Olha lá, a carretinha, já vou buscar logo ela. Nós já vai como, ó, vamos de ré, mano, ó, vamos ver se nós conseguimos. Ah, consegue sim, tranquilo. Eu não freio. Nossa, mano, olha. Olha onde a carretinha foi parar, mano. É, e a metade da saveira, hein, mano. Nossa, o negócio aqui vai ficar top, hein. Ó. Chega que o negócio até rebaixou, mano. Eu vou fazer o seguinte. Primeiro a gente vai abastecer nosso carro. E aí eu vou equipar aqui o nosso carrinho. Vamos ver como é que a gente pode deixar. E aí a gente vai lá, monta um paredão de som. E a gente liga lá na nossa mansão, mano. Vamos botar um negócio pra estralar. Vamos ver como que isso vai ficar, mano. Vamos ver? Ó, vamos colocar aqui um combustível. Vou colocar R$ 80. Vamos lá? Vamos ver quantos litros que dá de combustível. Aqui tu presta até bom, mano. 4,10. Olha lá, ficou vermelhinho até que ficou legal, hein, rapaziada. Gostei pra caramba, mano. E vocês aqui, o que vocês acharam aí? Ó, eu gostei pra caramba, ó. O carro ficou bonito, ó. Eu acho que vai encher o tanque completo, R$ 80. Eu acho, né? Ou não, não, ó. Não fui, ó. Deixa eu ver, ó. Nossa, mano. Você é doido. O negócio tá muito caro, velho. E agora sim, rapaziada. Agora a gente vai lá. Vamos equipar o nosso palio. Vamos ver qual roda que a gente pode deixar. Vamos ver qual cor também. Eu acho que eu posso até deixar nessa vermelha também. Que eu acho que ficou legal. Acho que eu gostei pra caramba. Mas vamos ver se a gente deixa um branco. Ou deixa um vermelho. Ou um preto. Não sei ainda. Porque a gente também tem que mudar a cor da carretinha. Então vamos lá? Ó, beleza, mano, nossa carretinha já tá ali, ó, no esquema. Então a gente vai primeiro passar pra insulfilme. Vamos colocar um insulfilme, deixar tudo lacrado pra ninguém ver nada. Vamos colocar aqui um LED. Aí, tá vendo, ó? E a cor do carro, se é que a gente muda ou não muda. Então vamos ver qual cor que tem aqui, ó. O verdinho ficou louco, hein, mano. O verdinho até que ficou legal, ó. E bem metálico e ele mais ou menos, ó. Tá vendo, ó? Vou mostrar aqui, mudar as cores pra vocês verem. O azul metálico, mano. Fica da hora nesse carro, olha. Ficou monstro, hein? Na verdade, é puxado pro roxo. Ó, aqui já é mais pro rosa e aqui é pro vermelho, ó.
Eu acho que vou fazer o seguinte, mano. Eu vou deixar esse carro azul. Esse azul aqui, ó. Ficou, nossa, ficou muito da hora, mano. Gostei pra caramba desse azul. Vou deixar azul. É, a gente vai no som. Qual som será que dá pra colocar nesse carro? É esse que a gente vai ver agora. Ó, vamos ver. Mano, tem cada som da hora que dá pra colocar no Palio, velho. Vamos ver aqui qual som que tem. E depois a gente escolhe. Esse aqui, ó. Esse aqui ficou louco, mano. Ó, quatro médio, duas cornetas, dois tweets, dois alto-falantes. Vai ser esse aqui mesmo. Só que a cor a gente vai mudar. Vamos deixar branco. Ó, ficou legal, hein? Aqui vamos deixar vermelho. Os médios vamos deixar vermelho, os tweets eu vou deixar preto e a corneta eu vou deixar branca. Aqui a cor a gente vai mudar para azul. Acho que vou deixar um azul. Deixa eu ver qual que a gente pode deixar. Ver qual que vai combinar mais. Aí o azul ficou louco, hein? Beleza, nós vamos deixar o azul mesmo, ó. Como o nosso som ficou, mano? Ficou pesado, hein? E anda assim, ó, no comando, ó, ninguém vê nada. E agora a parte de roda, que é mais importante, a gente vai aumentar o aro. Olha, mano, ficou da hora, nem precisa nem fazer nada. Mas a gente vai fazer o negócio, vamos fazer o esqueminha aqui, vamos ver qual roda que pode combinar nesse Palio, mano. Ó, essa aqui ficou pesada, hein? Apesar que Fiat, mano, aqui geralmente tem mais rodas da Volkswagen. Mas vamos ver se a gente encontra alguma roda da Fiat aqui que fica legal nele. Aí a gente já deixa já. Será que tem do estilo aqui? Não sei não. Essas rodas aqui acho que foi legal preta, quer ver? Ó, nesse carro, tá vendo? Ficou pesado, hein? Olha, essa aqui ficou monstra, mano. Vou deixar essa aqui, ó. Essa aqui eu gostei, mano. Essa eu gostei. Agora a gente vai rebaixar o nosso carro. Um real de nada. Dois conto. Olha como fica rebaixado, mano. Caramba, velho. Olha. Terminamos, rapaziada. Terminando de modificar o nosso Palio. Mano, olha só como ficou o nível de rebaixado nele, mano. Mano, não vai passar qualquer lombada, rapaziada. Vai pegar, mano. Certeza, certeza. Olha, mano, ficou da hora, velho. Olha como a carretinha também ficou. Nossa, pesado, hein? Olha, agora a gente vai lá. Ih, será que vai passar nessa lombada? Vamos ver, ó. Tem que passar bem devagarzinho de lado, ó. Quase que fica, vocês viram só? É, negócio aqui é tenso, rapaziada. Negócio é doido. Mandando de boa, ó. Mano, ficou muito bonito esse carro. Ficou muito show. Agora a gente vai lá, vamos colocar um paredão. Não sei se eu vou colocar um paredão na caçamba, mas aí a gente decide ir lá agora. Ou se eu coloco o somzinho baixo, somente pra. Olha, mano, chega o carro foi de lado porque ele pegou. Ó, beleza. Agora sim, ó. Agora vamos ver o que a gente pode fazer. A cor. Vamos colocar no azul, vamos tentar deixar na pique da mesma cor. Isso aqui é bem difícil de deixar. É, deixa eu ver um branco, mano. Acho que eu vou deixar um branco. Então vamos ver qual paredão que pode ficar legal nesse carro, mano. Ó, tem vários, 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 ó. Tem só grave, tem esse aqui, ó. Esse aqui eu acho que é o mini trio. Tem esse aqui, ó. Tem esse. Vamos ver qual que eu posso deixar. Esse aqui, eu vou deixar esse aqui, ó. Esse aqui eu acho legal. É, acho que eu vou deixar laranja mesmo, mano. Vou deixar desse jeito aqui. Acho que eu não vou modificar mais nada. Nem a cor do alto-falante. Acho que eu vou colocar um vermelho. É, mas se eu for botar um vermelho, eu tenho que botar aqui outra cor pra ficar mais legal. Deixa eu deixar preto, mano. Deixar assim mesmo, ó. E aqui eu mudaria para. Deixa eu ver. Amarelo aí, beleza, mano. Ó, a roda a gente tinha que mudar também. Vamos ver qual roda que a gente pode colocar nesse carro. Eu acho que eu vou deixar igual. Acho que deixar igual, acho que fica. Bem mais da hora, mano. Agora ela é lá pro final, mano. A gente tem que selecionar lá no final pra poder achar. Quer ver, ó. Aqui, achei, ó. Aí, rapaziada, ó. Finalizamos, ó. Vamos ver se a gente consegue subir aqui de novo, ó. E nem pega, vocês podem ver, mano. Ah, pega assim, só um pouquinho, ó. Olha, não sobe, mano. Pra subir, o que tem que fazer? É, tem que pegar o embalo, mano. Ó. O embalo tem que pegar assim, não, filho. O negócio não sobe. Olha só como ficou muito da hora, mano. Olha como é que ficou. Vou até sair aqui do carro aqui pra mostrar pra vocês. Olha. Ficou pesado, hein, rapaziada? Esse ficou monstro, hein? Então, vamos aqui sair do carro. Vamos averiguar um pouquinho de mais de perto. Vamos ver como que ficou, mano. Olha como ficou da hora. Ó, rebaixada, mesma roda. Ó. Nosso somzinho, vou até deixar
coisa aqui aberta, apesar que não precisa, mano. Não precisa não. Vou só deixar o RGB ligado. Quer ver, ó? Deixa aqui o RGB ligado, ó. Que fica mais legal. E agora vamos lá, mano. Vamos botar esse som pra estondar. Vamos ver o que pode acontecer, mano. É que o negócio é doido, rapaziada. Ó. Vou dar até que porta-mala aberto, mano. Ó, olha só. Vou ligar até o RGB também. Você vê que nós é doido, hein? Vamos botar lá, rapaziada. Aqui o negócio tem que aguentar, hein? Que aqui o som é monstruoso, velho. Ó, vamos passar ali, mano. Quer ver, ó? Acho que ali vai tá bem errado, ó. Quer ver, ó? Vamos voltar aqui no bar do Zé, que não tá tendo ninguém. Tem que tomar muito cuidado, mano. Que esse carro, qualquer irregularidade, ó. Qualquer irregularidade... Ele fica, mano. Ele fica. Vou ter que fazer isso aqui, ó. Olha só o que nós temos que fazer, ó. Pra poder andar nessa ruazinha, mano. Olha lá, quer ver? Eita, mano, o comando lá tá tendo. Nossa, eu... Mano, eu vou passar desse jeito aqui. Vamos ver se os caras vão parar nós. Vamos ver, ó. Olha lá. Eita, mano, vou até desligar o LED aqui, ó. Vou até desligar de boa. Vou andar tranquilo, mano. Vou andar com porta-mala aberto mesmo, rapaziada. Não tô nem aí. Tô nem vendo. Se os caras pararem, nós ficamos presos. Se não, nós passamos direto. Olha. Olha o comando, mano. Ah, você é louco, mano. Nossa, velho. Tá berrado aqui. Tá berrado, hein? Olha. Tá bem tranquilo, bem de boa. Pô, pior que ali tem logo uma lombada, velho. E agora, velho? E agora? Passa de lado que eu vou acelerar. Eita, rapaziada. E agora, hein? E agora, hein? Passou, passou. Entalou. Passamos. Passando tranquilo, vamos dar seta que não vai entrar. Olha só o comando dos caras, velho. Olha lá o comando lá, ó. Cê é doido, mano. Mano, achei que os caras iam parar, mano. Os caras nem parou. Deve ser que tá atrás de moto, atrás de alguma coisa, mano. Mas não pararam, velho. Não pararam nós. Já que não pararam nós, nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos botar o som pra estrondar, rapaziada. É, mano. Vamos chegar lá na piscina lá. É que os caras não embaçam na nossa. E o pior é que o negócio tá bem do lado dos caras também. Ó. Vamos entrar aqui, vamos fechar até a porta. Nossa, velho. Ó. Vou botar com o som pra estrondar, rapaziada, ó. É que o chicote estrala, hein. Vamos lá, mano. É, acho que, deixa eu ver, acho que assim vai dar pra ver. Não, melhor a gente fazer posicionar melhor. Ó, a nossa casa aí, ó. Você é monstro, hein? Deixa eu fazer um 360. Vai ficar melhor. Bom que nós já ligamos os dois, são conjugados. Ó, pior que ele meio que mexe sozinho, ó. Tá vendo? Ó, tá vendo? Beleza, acho que aí já não mexe mais. Agora a gente vai manobrar bem do ladinho. Pro som tocar junto, mano. E vai tocar muito, mano. Certeza. Ó, tá lá. Opa. Aí, ó. Agora sim, ó. E agora, rapaziada? É agora que o negócio estrala. Então, se liga só que aqui é só som monstrão, rapaziada. Aqui o negócio não tem pra ninguém, mano. Então, se liga. Rapaziada, é muito monstro, mano. E aí, vocês curtiram do vídeo, gostaram? Então já deixa aquele like, vamos manter a meta aí de acima de 1000 likes pra gente chegar logo aí ao 1 milhão de inscritos e fazer aquele sorteio monstro que vocês tanto esperam aí, beleza? A gente vai sortear gift card da Play Store, quando a gente chegar ao 1 milhão, só não sei o valor ainda, rapaziada. A gente vai ver ainda e logo em breve eu tava informando pra vocês, beleza? Então, rapaziada, eu vou ficando por aqui, um forte abraço e fui! Lembrando que é muito importante vocês comentarem no vídeo que vocês querem para os próximos, beleza? Valeu!